Medalhas, troféus, a academia por enquanto está vazia, mas o certo mesmo é que os nossos atletas, que estão invictos até o momento, estão trabalhando forte para a próxima competição, que será dia 24 de setembro em Fortaleza. Vai ser o campeonato das, das federações. Esse campeonato ele ajuntou todas as federações para fazer um campeonato só. Isso, melhorando a qualidade do evento para que a gente possa viajar até o brasileiro. Nós estamos concentrados, nós estamos fazendo um bom trabalho, um ótimo trabalho. Então esse trabalho está dando resultado. Mas o professor Rodrigo Li também lembra que o final de semana será de competições para os atletas do Aitai. Até mesmo porque serve como treinamento para competições a nível nacional. Esses campeonatos aonde a gente vamos analisar e ver a qualidade das técnicas dos nossos atletas em lutas. Para isso nós estamos buscando mais campeonatos, como agora esse é o próximo, agora que vai ser em Timon, no Maranhão, no dia 27. Eles vão participar já se preparando para o brasileiro. Então, cada campeonato que eles participam, para nós é um treino. Se o professor está confiante e tranquilo pelos bons resultados, os atletas também falam da competição do final de semana competição que vai servir como treinamento e principalmente para uma base do torneio que vai acontecer em Fortaleza. Está preparado para subir no ringue e a próxima agora em Fortaleza e estamos é, visando que é o brasileirão que é nosso no, no, For... é, que é no Rio de Janeiro, né? a preparação já tem um bom tem o tempinho já brasileiro então essa semana já em Timon, uma competição muito boa, um adversário muito bom, né? Então a gente tá com, com tudo, preparação tá tudo, em, tá tudo em dia, tudo bacana para esse sábado, sábado agora. O próximo combate do Muay Thai piauiense está marcado para sábado, em Timon, no Maranhão. E os atletas fazem questão de convidar os torcedores piauienses. A gente acaba indo para outros lugares para competir. Então em Timon é pertinho, seria ótimo para todo mundo acompanhar, lá. Se você puder ir lá em Timon agora, às 18 horas, que é, que é sábado, né? Se você puder ir, a gente agradece ao vivo, a gente subindo no ringue. Vai, um, vai ser um prazer.